Oi, crianças, tudo bem com vocês? Vamos trabalhar hoje numerais e noções de quantidade. Matemática! Uhul! Vamos trabalhar agora a sequência dos números? Vamos relembrar, tá bom? Então vamos lá. Número 1. Depois do 1, o 2. Depois do 2, o que número é esse? 3. Depois do 3, o 4. Lembra quando eu explicava do 4 lá na sala? Aquela cadeirinha de cabeça para baixo? 4, o 5. Depois do 5, o 6. Depois do 6, quem é esse aqui? Lembra da música? Sete baratinhas andando devagar. 7. Depois do 7, o número 8. Depois do 8, o numeral 9. Depois do 9, 10. Das duas mãozinhas, 10. Agora, quem já sabe a ordem, vamos fazer a quantidade? Fica aqui, números, meus amigos. Eu trouxe uma cestinha com algumas bolinhas. Então, vamos lá. Número 1, cadê você? Oi, tia Carol, estou aqui. Esse é o numeral 1. Quantas bolinhas que eu tenho que pegar da minha cestinha? Uma bolinha. Uma bolinha. Número 2. Oi, tia Carol. Tô indo aí. Número 2. Número 2. Quantas bolinhas eu vou ter que pegar? Vou dar um tempinho para vocês pensarem. Duas bolinhas. Duas bolinhas. Depois do 2, quem vem? O numeral? Oi, 3. Oi. Esse é o numeral 3. Quantas bolinhas temos que pegar? Três. Uma. Duas, três. Três bolinhas, numeral 3. Depois do 3, eu já falei, quem é que vem? Numeral 4. Oi, 4. Oi. Quantas bolinhas temos que pegar? 4. 4 bolinhas. Contem comigo. Fica aqui, bolinha. 2, 3, 4. Fica aí, bolinha. 4 bolinhas. Depois do 4, numeral. Oi, 5. Oi, tia Carol. Vamos pegar, então? Quantas mãozinhas de bolinha? 5. Fica aí, 5. 1, 2, 3. Fica aí, bolinha. 4, 5. 5 bolinhas, numeral 5. Depois do 5, quem vem, crianças? Tá escondidinho aqui, ó, do meu ladinho. O número 6. Vem, número 6. Oi. Quantas bolas temos que pegar? 6 em mãozinhas. Então, vamos lá. 1, 2, 3, 4. Não foge, bolinha. 5. 6. 6.
6 bolinhas. Depois do 6, quem é? 7 baratinhas andando devagar. Uma foi para sua casinha. Quantos saltam para entrar? 7. Vamos contar 7 bolinhas? 1, 2, fica aqui. 3, 4, 5, 6, aqui. E 7. 7 bolinhas. Depois do 7, vamos, crianças, só faltam 3. Um numeral, tá assim, ó, de língua de fora. 8. Oi, 8. Oi. Quantas bolinhas que a gente vai pegar? Assim, ó, uma mãozinha cheia, mais 3 dedinhos. 8. Aqui já tem 7, lembram? Mais uma. 8. Vamos contar? Vem, numeral 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 bolinhas, numeral 8. Depois do 8, quem vem? O 9. Oi, 9. Oi. Quantas bolinhas que tinha mesmo? 8. Então, vou colocar mais uma para ficar. Fica aqui. 9. Vamos contar? Vamos, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Uhul! 9 bolinhas. E o último, que faz as duas mãozinhas cheinhas, é o numeral 10. Oi, 10. Oi, crianças. Para fazer o 10, eu vou colocar mais uma bolinha. Vamos contar, então? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Uhul, 10. 10. Agora, vamos relembrar a escrita dos números? Vou fazer uma arte nesta parede. Vamos fazer o número. Quem é o primeiro? 1. Pontinho aqui. Vou subir, upi, e vou descer. 1. Depois do 1. Tchau, 2. Vamos fazer assim. Subir, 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 descer, escorregar e... 2. Quem é esse? 3. Oi, 3. Que barulho, né, 3? Pois é. Estão reformando a nossa escola. E aí tá esse barulho e não consigo gravar. Fala pro pessoal parar. 3, vamos lá? Numeral 3. Upi! Upi! Depois do 3, crianças. Quem é? 4. Ai, 4 é super fácil. Vamos começar aqui. Descer. Para um lado. E escorregar. Uou! Parece uma cadeira de cabeça para baixo. Tchau, 4. Numeral 5. Vamos lá, 5. Nesse tracinho, um traço, outro traço e o 5. Quem vem depois do 5? Não tô ouvindo, crianças. Tá muito barulho aqui. Muito bem, o 6. Oi. O 6 é muito fácil, né? Fechei. Depois do 6. 7. Vamos fazer o 7. Desse pontinho aqui,
tracinho e yupi! 7. Mais pra frente, vocês vão aprender que traça. Depois do 7. A 8, mostrando língua. Numeral 8. Esse 8 é super legal. Vamos começar aqui do meio, ó. Vamos fazer uma barriguinha não, vou fazer uma voltinha e virar e outra voltinha e tchic, fechei. 8. 8, vem, ó. 10 não. 9. O 9. Tchau, 8. Número 9. Vamos começar daqui, ó, dessa partida. Vamos fazer um círculo, encontrar e descer. 9. E por último, tchau, 9. O numeral 10, que a gente aprendeu. Das baratinhas também. Lembra que eu matei as baratinhas no chinelo? Pá! 10. Lembra? É o numeral 1. Vou subir, vou descer e o 0. Fechei. 10. Bom, crianças, agora que vocês já aprenderam, já relembraram os numerais, a sequência, a quantidade, relacionamos números e quantidades, vamos agora treinar aí no caderno? Não esqueça que também tem a atividade do livro, página 60 e 61. Beijo, crianças!